Salve, salve, galera, aqui na Lagoa das Pedras. São 3h30, 3h20 da tarde. Está aqui para vocês a movimentação, pessoal. O negócio aqui já tá bom, viu? O jeito que tá aqui já tá legal. Vou dar uma volta aqui na reta, aqui na avenida, mostrar para vocês a movimentação. De lá eu vou pro campo, faço um voozinho com o drone fora a parte. Bastante movimentado. A tendência é de agora à tarde até à noite a movimentação aumentar. Agora que tá começando, pessoal. Já vi o vídeo pela manhã. E agora a continuação aqui à tarde. Dá uma voltinha aqui por aqui. Tocando música aqui até umas horas. Galera, não sei se vai dar pra me ouvir direito, mas vão acompanhando aí a movimentação. Vou ficar calado um pouquinho enquanto eu passo essa parte aqui, que o barulho aqui é muito alto. Tava aqui tocando música ao vivo ali, ó. Esse lado aqui bate até umas horas também. Olha lá, ó. Buscar ao vivo até umas horas aqui, pessoal. Bastante movimentado. 3 anos que não tinha. Desde o início da pandemia. Tá voltando com tudo, pessoal. Só chegando gente aqui, ó. Agora que tá começando. Galera, desde já eu quero agradecer a todo mundo que tá aqui curtindo, assistindo, deixando o like. Comenta aí. Deixa um comentário. Que ajuda bastante o canal, pessoal. Pessoal, tá chegando agora. Bastante movimento de carro e moto. Só até aqui, nessa parte aqui da avenida. Aí daqui eu dou a volta lá pro campo. Está pra você. A movimentação lá deve estar grande, viu? É. Aqui é o pessoal chegando, galera. Eu vou lá pro campo. O pessoal da Guarda Municipal aqui também. Dando apoio. Olha o Leandro ali, meu amigo. Na roda. E aí, meu amigo Ren? Como é que tá? Só o ouro. Tudo danado, é pra você. Só filmando aqui pro canal aqui, ó. É forte mesmo, hein? Forte é você que é de longe pra cá. Valeu. Valeu. Agora vamos lá pro campo, pessoal. Dá uma voltinha lá. Mostrar pra vocês. Eu não sei se vai dar pra ouvir meu áudio por conta do barulho. Tá grande aqui. Mas o fonezinho da câmera é bom. Vai dar pra vocês me ouvir direito. Sentido ao campo, galera. Sentido ao campo. Mostrar pra vocês como é que tá lá. Ai, seu cacu. Bastante diferente de manhã, né, cara? O negócio tá. O que é que você tem a dizer aqui, Thiago? Da sua falar aqui com um morador local aqui. O que é que você tem a dizer aqui do seu povoado? Fale aí. Cara,
Muito bom ver essa movimentação. Acho que mais de 3 anos, 4 anos, né? Pandemia. E não vem tendo esse 1º de maio tradicional, torneio do trabalhador. E aqui que é uma grande cultura, né? Do nosso interior. Bom demais, cara, ver essa movimentação por aqui. Hoje promete. 3 anos que não tava tendo, galera, devido à pandemia. E agora que tá começando. Pessoal, não vai dar pra me ficar aqui até a noite, mas eu vou gravar o que der. Vou contar que a noite também não fica tão legal assim a gravação, mas vou gravar aqui o que dá nessa parte aqui. É que barulho. Tá, diferença grande, já tá bastante movimentado, galera. Vou dar mostrar ali o campo pra vocês. Não tá dando pra ver, não, é muita gente. Cadê o celular pra me dizer os times? Já que pegar a lista dos times que estão jogando hoje aqui. Pra ficar mais fácil pra vocês, galera. Ela disse que tem que comprovar. Pode ser aqui. E arrumei um. Aqui. Maiúsculo. A tarde aqui, ó. Quer que eu vou falar perto? Os times de hoje da tarde, pessoal, que tá jogando. União de Lagoa das Pedras. Esse daqui? DS Pé do Morro. DS do Pé do Morro. Palmeiras do Rosário. Palmeiras do Rosário. Real Madrid do Ixuí. Real Madrid do Ixuí. Tigrão de Novo Oriente. Tigrão de Novo Oriente. Montanha do Monte Neve. E Montanha do Monte Neve. Esses são os times, galera, que vão jogar aqui hoje. Agora à tarde, não dá pra fazer a cobertura bem feita dos times que vão jogar, porque vocês sabem, galera, a gente não sabe o nome de todos os jogadores. É complicado, mas eu vou mostrar o que deu aqui pra vocês. Galera, espero que vocês estejam curtindo o vídeo aí. É isso aí, galera. O negócio aqui tá bastante movimentado. Tá ali. Meus amigos lá. Guarda, eu nunca tinha visto isso. Ei, Marquinhos! Galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo de hoje. Mostrar aqui a quadra. Lá dentro, né? É. Mostrar aqui a quadra, pessoal, antes de terminar o vídeo. Hoje vai ser uma carrada de vídeo aqui da Lagoa das Pedras. Vai ser tudo hoje. Só tá tudo hoje. Próximo vídeo que eu vou gravar no interior vai ser do Monte Neve, galera. Fique no aguardo aí que logo damos pra lá. Acho que tem uns 5 a 6 inscritos que já pediu pra mim gravar lá no Monte Neve. Aqui mesmo, quatro aqui.
E a quadra, pessoal, daqui da Lagoa das Pedras. Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham curtido. Deixa o like, deixa o comentário aí. Foi o que vocês acharam. E é isso aí, galera. Valeu, falou, fui, até a próxima.